Se apresenta. Então, eu sou o Josan, artista plástico de rua há mais de 40 anos. Eu vim para cá pela primeira vez em 1967. E eu vim morar aqui em 1969. Entendeu? Então eu estou aqui desde a época do início dos hippies, né? Começando aqui na praça, né? Com os paninhos no chão, cada um fazendo o seu trabalho ao ar livre, entendeu? Onde existia uma espontaneidade muito grande da parte dos artistas, não é? Cada um se expondo, trabalhando, e o pessoal vindo, curtindo a arte verdadeira que era na época. E hoje existe essa arte verdadeira, entendeu? É, mas ela está um pouco escondida, né? Escondida, exatamente, um pouco escondida, mas... E o que está tomando o lugar dela na cidade, João? Pois é, são coisas que ao longo do tempo vem acontecendo e a gente acaba nem sabendo direito o que está acontecendo, mas ela está sendo suplantada, né? Por uma série de coisas que... Por revenda, por trabalho não tão artístico. Também, né? Exatamente, por uma invasão de pseudo-artistas, né? E mercadorias que não tem nada a ver com esse movimento. Mas ainda tem muita coisa boa nesse mundo, entendeu? Tem muita coisa, mas só que tem que procurar um pouco, né, para descobrir os artistas autênticos, verdadeiros, bons artistas, que tem um potencial muito grande, entendeu? Mas não pode também deixar que isso seja suplantado, né, por uma outra corrente, né? Tá. E o que você acha? O que a prefeitura poderia fazer? O que a cidade poderia fazer para investir mais? Essa mudança, esse plebiscito sobre Embu das Artes. Se essas pessoas querem Embu das Artes, o que precisa para isso? O que precisa disso? Não é? Você já criou um liceu aqui, você já foi um... Sim, enfim, precisa de uma conscientização maior dos próprios órgãos, né? Da prefeitura e tal, para ter um pulso mais firme em matéria de disciplina artística do Embu, entendeu? Né? Para não deixar isso ser suplantado pela indústria, essas coisas assim. Não, esse processo agora do plano diretor de abrir o espaço do verde, inclusive, para a colocação de indústrias, o que você acha disso? Ah, eu acho que é uma pena, né? Porque o Embu é um